Falando em Game of Thrones, acredito que muitas pessoas ficaram confusas com o final. A pessoa que sentou no trono de ferro acabou não sendo Rhaenyra, mas o medíocre Bran em toda a série. Mas se você ler com atenção, descobrirá que o personagem de Bran não é nada simples. Ele tem muitos segredos, e até eu acho que o Rei da Noite é Bran, embora essa teoria soe muito ridícula na superfície, porque todos nós vimos isso com nossos próprios olhos. O Rei da Noite foi inserido no corpo do Espírito Dragão pelos Filhos da Floresta para criar obras, e o ator amarrado à árvore na cena é o Rei da Noite, obviamente não Bran, mas a resposta está longe de ser tão simples, então essa teoria será mais complicada, e é a única razão que pode provar que Bran é o Rei da Noite. Todos sabemos que Bran tem uma habilidade especial, ou seja, ele pode viajar de volta ao passado através do tempo e do espaço através de sua própria perspectiva, e também pode possuir pessoas ou animais, e então afetar o que aconteceu no passado, não importa o quão poderoso Bran seja, no mundo do gelo e do fogo. O conceito de tempo parece existir na forma de um ciclo fechado. Então, neste caso, tudo o que aconteceu no passado ainda vai acontecer. Afinal, Bran não pode mudá-lo de qualquer maneira. E há outro ponto: que se Bran ficar no passado por muito tempo, há consequências. Na peça, o Corvo de Três Olhos mencionou que se você ficar em um lugar que não lhe pertence por muito tempo, você não pode voltar, e não vemos esse tipo de consequência em toda a peça. Na parte central dessa teoria, pode-se adivinhar que na sétima temporada, o Rei da Noite e seu exército de Ghouls acabarão cruzando a Muralha do Desespero e lançando um ataque contra Westeros, e essa grande catástrofe é imparável para tudo e todos, e Bran percebe a morte iminente e a destruição da humanidade. Ele não podia ficar fora dele mesmo como um corvo de três olhos, então Bran queria fazer algo para impedi-lo, então ele usou suas habilidades para viajar no tempo. Em primeiro lugar, ele voltou no tempo antes da Rebelião Lalgo, durante o reinado de Elise II Targaryen, que foi o último membro da Casa Targaryen a ascender ao Trono de Ferro. Bran tentou convencer o Rei Louco a se defender contra os Wrights e se preparar para o exército dos Wrights sussurrando em seu ouvido, mas essas palavras lentamente se acumularam em fogo selvagem, e acabaram levando Elise à loucura, e acabou sendo a mesma coisa. Então Bran não mudou nada, ou sua capacidade de viajar no tempo, apenas para fazer o mesmo resultado acontecer novamente, o que mais uma vez provou que a moagem que o Corvo de Três Olhos havia mencionado havia sido feita, e depois disso, Bran não foi executado, e retornou à batalha original do amanhecer, quando a chave inglesa apareceu pela primeira vez.